Sí. Yo volteé la cámara aquí, fe. Está filmando. Deixa eu filmar no meio. Mas rapaz, tu nunca foi bonita. Vou filmando que tu bota pro CD. Tá lindeza. Hoje não tô nem bonita. Você acha, pô? Eu acho. Eu me acho. Ah, eu não me acho, não. Eu estou bonita. Pegar botão que é com ele. Não, mas não é só eu. E quem fala, conta? Muita gente fala, não. Nem é pra você. Mulher também faz. E é difícil a mulher ser um pouco. Quem é a mulher que vai falar sua bonita? Não sei. Eu acho. Mas é você. Eu também tenho que ser. Hã? Não acho, não. Acho um pouquinho gostoso, um pouquinho. É muito. Aonde? Fica aí sofrendo. Fica aí sofrendo, professor. Fica aí sofrendo. Eu não sabia, eu sofro.